carino de todos sus presentes. Ahí a que vaya. Recibe carino los aplausos. Esse grande palco passa o Dr. Rafael de Souza, palco sétimo, Paulistão 2010, segunda Copa do Brasil. Além disso, na partida de play, o corpo coreográfico, a mesa, como é o corpo musical, para a sua apresentação. Isso começa o projeto da Alemanha e Família. Thank you.
Thank you.